Pode subir ali. Mas que hora começa aqui? 4h45. Ah, legal. A gente pode assistir? Tá encantado. Quer saber se pode dar uma olhada demais aqui? Ó, claro, sim. Pode assistir. Sim. Tu vai fazer no teatro depois? Vou fazer no teatro. Ah, legal. Acho que 9 horas. Você que tem os olhos tão gigantes e a boca tão gostosa, eu não vou aguentar senta aqui do lado e tira logo a roupa. Esquece o que não importa, nem vamos conversar. Olha bem, mulher, eu vou te ser sincero. Quero te ver de branco, quero te ver no altar. Não tem medo não, eu sei, vai dar errado. Mas a gente fica longe e volta a namorar depois. Olha bem, mulher, eu vou te ser sincero. Eu tô com uma vontade danada de te entregar todos os beijos que eu não te dei. Eu tô com uma saudade apertada de dormir bem cansado e de acordar do teu lado pra te dizer que eu te amo, que eu te amo. La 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 la. Eu tô com uma vontade danada de te entregar todos os beijos que eu não te dei. E eu tô com uma saudade apertada de dormir bem cansado e de acordar do teu lado pra te dizer que eu te amo.